Festival Brasil aí, circuito brasileiro aí que vai rolar no ano de 2016, dos meus focos aí pro ano. E essa primeira etapa vai ser sediada lá na Sununga. Estamos aqui no Busão Noturno, mais que clássico, indo pra cidade de Ubatuba, pra quem não sabe onde fica a Praia da Sununga. E a expectativa é boa, previsão aí pra amanhã tá de boas ondas, reporte aí dos dias passados, altas ondas lá também. E pro final de semana também tem uma ondulação aí, então vamos ver o que nos aguarda, dar o meu melhor e pra cima deles. Hoje eu decidi acordar um pouco mais tarde pra dar uma descansada boa no dia anterior ao campeonato, né? Quinta-feira. E acordei tipo umas 9, 10, assim. E aí fomos dar o check lá. O mar parecia que ter dado uma diminuída, assim. Mas tava bem menos mexido que de ontem. Tipo, as ondas mais regulares, né? Batendo na lateral, tipo, bem perfeitinho, assim. A questão era só o swell que tava pequeno mesmo. E a maré ainda estava um pouco cheia, então foi questão de tomar um café, vir em casa, alongar e depois já cair para água direto, umas 11 horas assim, com a maré baixando. E aí, pô, deu uma marcada aqui no hotel, um descanso, colei ali no camping da galera pra ficar trocando uma ideia. E aí, acho que era 8 horas, foi a reunião pra inscrição lá no Tribo Hostel, bem clássico daqui de Sununga também. Geralmente as reuniões pra formalizar a inscrição e o formato do campeonato sempre são lá. E pô, foi irado, galera reunida lá, essas reuniões sempre são bacanas. Galera junta antes do campeonato, repassar as regras, aí rolou o sorteio das baterias. Caí eu noturno, que é um local daqui que quebra, e o Mariel também, meu parceiro de Taquatiara, no round 1. Aí o primeiro vai direto pro round 3 e os outros dois caem na repescagem de novo no round 2 pra ver quem vai se classificar pro round 3, né? Fazer a final, fazer o round 3 com o primeiro do primeiro round. E é isso aí, depois demos só uma passada rápida ali na pizzaria padrão, pra fazer o jantar,
Depois de eu voltar para casa, já tava um pouco tarde, pô, apagar aqui, tava exausto, depois de um dia longo aqui na Sununga. E amanhã começa. Vamos ver o que que vai ser. Espero que tenha umas boas ondas aí, que a galera esteja toda na praia para ser o espetáculo de sempre aqui.